A pelinha. Mamma mia! Macarena. Vrum, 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 vrum. Macarena, mamma mia. Vem, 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 vai, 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 vai. Carros. Eita só, vou te contar, meu filho. Eu rodaria meus pneus num quilômetro de carro de vidro só pra ver se firme pão demais da conta. Eita só. E ele é esquerda, é. Bonitinho, a porta, pá. Ué, por que você tá aí ainda? Não, não, não! Tchau! Tchau!